A dupla Jorge e Mateus, foto, divulgação, Mateus, participante da dupla sertaneja, Jorge. Conhecidos por sucessos como Sosseguei, Mateus contou a novidade aos fãs por meio do Instagram da dupla, revelando que sua mulher, Marcela Barra, está grávida de novo. O casal já são pais de Dom, que tem 1 ano e 6 meses. A novidade foi exposta por meio de uma foto para lá de fofa da médica imitando a pose do primogênito, com a legenda, que Deus abençoe. Polêmicas na vida pessoal e ascensão na vida profissional, José Loreto irá interpretar Sidney Magal nos cinemas no vídeo, Marcela Barra, que está casada com o cantor desde 2016, aparece com uma roupa de ginástica, ganhando um beijo do filho, Dom, na barriga. Dom, dá um beijo no neném, fala a nova mamãe. De longe, também se ouve no vídeo um familiar parabenizando o menino pelo gesto carinhoso, muito bem, Jorge. Dentre os mais de 1.200 comentários, fãs brincam com as músicas da dupla. E nessa vida agora somos dois, 3,4, quantos você quiser, brinca, empolgada com a novidade. Confira a publicação no Instagram dos músicos, companheiro de palco, Jorge, também é pai coruja. Davi, de 2 anos e 6 meses, já até fez uma participação especial em uma das apresentações da dupla. As fotos da apresentação, publicadas na conta oficial dos sertanejos no Instagram, arrancaram comentários dos seguidores, que se surpreenderam com a semelhança entre pai e filho, está a sua cara nessa foto, afirmou uma fã. Cara do pai, concordou outra, puxou o pai, reforçou outra seguidora. Davi, é fruto do relacionamento de Jorge com Iná Feitas, com quem foi casado até janeiro deste ano, após um relacionamento de 7 anos. Com gravidez de risco, Tata Werneck passa mal e adia exame para saber sexo do bebê. O sertanejo Mateus, da dupla, Mateus. Donos do sucesso, o nosso santo bateu, Mateus compartilhou uma foto do seu filho, João Pedro. O recém-nascido chegou a ser comparado com um boneco, tamanha delicadeza dos traços do pequeno. Em entrevista ao Puri People, ele explicou não temer a exposição dos filhos na rede. A questão de expor os filhos publicamente tem o lado ruim, mas, o lado bom prevalece porque tem muitas pessoas que torcem a favor, que mandam energia boa e fãs que querem conhecer o rostinho desse amor todo que conseguimos trazer em forma de uma vida no mundo. Temos que dividir, sim. Não dá para evitar as pessoas ruins, mas, pelo menos, as pessoas estão mandando energias boas e torcendo pela nossa felicidade, principalmente dos nossos filhos, explicou Mateus, casado com Paula Ayres desde março de 2018. Vanessa Mesquita, campeã do BBB 14, sofre ação de violência um mês depois de voltar ao Brasil, é uma coisa que eu não desejo para ninguém, siga o TVFOCO no Instagram e fique por dentro de tudo, clique, toque aqui.